Na Igreja Matriz de Ingaí, a novena já começou. Os fiéis estão se preparando para a festa de São João Batista, que acontece na semana que vem. A comemoração já é tradição na cidade e acaba movimentando moradores de toda a região. E nós já iniciamos a festa na última terça-feira, dia 14, com a novena, que antecede os dias maiores, da solenidade em honra de São João Batista. Além da parte religiosa, a festa continua aqui no Parque de Exposições. A fogueira, que é uma das maiores do interior de Minas, já está pronta e na quarta-feira da semana que vem começam os shows. O primeiro é em dose dupla, Leone e Raí e Pedro e Robson. Na quinta-feira, que é o dia da queima da fogueira, quem se apresenta é a dupla Anthony e Gabriel. Eu te amo, pinga, com você a vida é mais colorida. Juntou limão fica melhor ainda, e o bom aqui é fácil de encontrar. Na sexta-feira, quem sobe ao palco é a dupla Conrado e Alexandro. Meu teto caiu, a mulher descobriu, sei não se eu vou sofrer. Gostei demais de você. Não tô dando migué, cê sabe como é. João Pedro e Cristiano são as atrações de sábado. Ah, eu duvido que você não fala de mim pra ninguém. Chora toda vez que a saudade vem no seu quarto escondida. E o encerramento vai ser com a banda Babyliss. Todos os shows são de graça. Lavras.tv, a sua TV na internet.